Daniel pra cima na marcação, levou no fundo e levou agora, retornou o jogo aqui na esquerda para chegar no Rodrigo. O Rodrigo meteu a bola para frente, o Fernando bateu pro gol, desvia do primeiro pau, Flamengo. Conseguiu levar lá no fundo, meteu no primeiro pau, sentou e desviou para ver os caras. Ele ajeitou a bola no quadro de cinco, correu, meteu na esquerda no primeiro pau, desvia do Não consegue fazer a foto, não tem nada a ver.